Olá pessoal, você quer saber tudo sobre a atividade jurídica exigida no seu concurso? Em especial para você que se prepara para defensorias públicas? Esse vídeo é para você. Saiba tudo sobre atividade jurídica para concursos públicos de defensorias públicas. Para quem não me conhece, aqui é o professor Alan Yoz, sou defensor público, sou professor de Direito Penal do Estratégia de Carreira Jurídica e também coordenador da área de defensorias públicas. Como já anunciado, nesse vídeo nós falaremos sobre tudo que você precisa saber para a computação da sua atividade jurídica. Esse vídeo decorre aqui de um apelo de muitos alunos que sempre me perguntaram, sempre tiveram muitas dúvidas de como saber o que computa, o que não computa, situações peculiares, quando identificar uma determinada situação peculiar, né? Por exemplo, quem exerce carreira de nível médio, enfim, eu venho aqui para trazer todas as informações de que você precisa para ser aprovado e não ter nenhum problema com a sua atividade jurídica. É isso aí. Então, saiba tudo sobre a atividade jurídica. Esse é o grande foco do nosso vídeo de hoje. E aí vem aquela pergunta, então, o que é atividade jurídica, professor? Também denominada em alguns editais como prática jurídica. O que é prática jurídica? Nada mais é, gente, do que o exercício de uma atividade durante determinado período, que é o exigido no edital ou na lei, normalmente um edital baseado numa lei, em que se computa um determinado ato, né, ou determinados atos de experiência que são consideradas como requisitos prévios de ingresso no cargo. Então, é um período em que se exige uma comprovação de uma experiência durante esse período, obviamente, para ingresso, para que o indivíduo preencha os requisitos legais de ingresso na carreira. Primeiro parâmetro, gente, deve estar previsto em lei. Então, nenhum concurso pode exigir atividade jurídica de você se não tiver parâmetro legal. Isso serve para qualquer concurso, não apenas para concursos públicos de defensoria pública. E algo muito importante também, porque muitos confundem prática jurídica, atividade jurídica, não tem nada a ver com exercício de advocacia, tá? Pode ser também. A advocacia é uma das espécies da atividade jurídica, mas você não precisa ser advogado para comprovar a atividade jurídica. Atividade jurídica é uma experiência profissional que exige dela conhecimento jurídico na forma como a gente vai ver a seguir. Mas isso não se confunde com a advocacia. Advocacia é uma das possibilidades, uma das várias, e olha, gente, não são poucas, tá? Uma das várias formas de comprovação de atividade jurídica. Eu extraio aqui da maioria, 99,9% dos editais de defensoria pública, o que computa ali na maioria dos certames como atividade jurídica. Quando se fala aí sim da advocacia, em regra, são 5 atos em processos distintos, então em processos diferentes por ano. Como isso é computado? Você precisa praticar 5 atos em 5 processos a cada ano. Ou seja, você até pode repetir os processos, desde que não dentro do mesmo ano. Então, normalmente, a maioria dos editais de defensorias públicas, ao computar atividade jurídica quando exercida por meio da advocacia, ela exige pelo menos 5 atos processuais, contestação, memoriais, enfim, apelação, recurso, uma peça devidamente fundamentada, 5 atos processuais. Veja, não diz especificamente, tá? Algumas bancas aceitam, por exemplo, audiência, muitos atos são orais, né, nas audiências hoje em dia. Então, 5 atos jurídicos em 5 processos distintos a cada ano. Se for 3 anos, durante 3 anos. Se for 2 anos, porque algumas defensorias exigem 2 anos, durante 2 anos, tá? Isso é o que a maioria do pessoal, né, que exerce advocacia vai acabar comprovando. Cargos privativos de bacharel em direito. Que são cargos, normalmente cargos públicos, mas podem ser cargos privados, que possuem como requisito para ingresso nessas carreiras, nesses cargos, que o sujeito seja graduado, tenha colado grau em direito. Cargo privativo de bacharel em direito. Eu vou dar um exemplo de um dos cargos que eu exerci na minha vida pública antes de me tornar defensor público. Eu fui analista jurídico do Ministério Público. Para prestar algum concurso, para tomar posse, eu tinha que ser bacharel em direito. Então eu não exercia advocacia. Eu exercia uma atividade jurídica também, eu vou explicar daqui a pouco uma outra forma também que eu exerci, por meio de um cargo privativo de bacharel em direito. Então, os analistas, de um modo geral, que exigem como requisito prévio de ingresso no cargo, ou a graduação em direito, são cargos privativos de bacharel em direito. Outra possibilidade, aqui é uma das que eu também computei parte do meu período, cargos que exigem atividades preponderantemente jurídicas, ainda que de nível médio. Nós temos várias funções que exigem conhecimento jurídico, gente. Alguns estados, por exemplo, a função de escrevente podem até exigir bacharelado em direito, mas outros não. Exemplo, é escrevente técnico judiciário do Ministério Público, do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, nível médio, concurso de nível médio, concurso técnico, mas que o sujeito pratica
o dia inteiro atos jurídicos, ainda que cumprindo, né? Ainda que cumprindo determinações jurídicas, determinações judiciais. Mas ele está o dia inteiro mexendo com um processo judicial, um dia inteiro praticando atos que estão ali previstos no CPC, CPP, precisa conhecer a legislação, precisa conhecer os procedimentos, precisa conhecer o trâmite processual para saber o que ele vai fazer naquele momento. Então, são cargos que, por mais que não se exija nível superior em direito para o seu ingresso, durante a atividade, durante o seu exercício, o sujeito pratica atos eminentemente jurídicos. Até porque você passa por um processo seletivo, por um concurso público, que por mais que não se exija o bacharelado em direito, cobra conteúdo de direito. Quem fez esse tipo de concurso de nível médio sabe como é que é. Eu comprovei isso por meio de uma outra função. Eu fui oficial de promotoria do Ministério Público do Estado de São Paulo, que é um cargo de nível médio. Ali, dentro do Ministério Público, alguns acabam indo para a área mais administrativa, outros acabam ficando no gabinete com o promotor de justiça. Foi o meu caso. Então, eu fiquei ali com o promotor de justiça ajudando ele a conduzir processos, minutando peças, minutando despachos, conduzindo também, né, secretariando os trabalhos de inquérito civis, ajudando ele a fazer ações civis públicas. Então, eu desempenhava atividade jurídica. Ele emitiu uma certidão que foi reconhecida pelo RH do Ministério Público de São Paulo e que também serviu como cômputo de atividade jurídica. Outra possibilidade é atividade de estágio regulamentar de pós-graduação. Depois de graduado, se você fizer um estágio, ele pode ser computado. Exemplo, só que tem que ser regulamentado bonitinho. Exemplo, aqui na Defensoria Pública do Estado de Goiás, nós temos um estágio de pós-graduação. Seja especialização, né, aquela especialização que mais simples, seja o mestrado, seja o doutorado. Todos eles, se for o estagiário ali de pós, o estagiário depois de graduado em direito, é tranquilo também que computa. Serviços voluntários, desde que também regulamentados, né, desde que tenha ali um contrato, uma formalização, eles servem para cômputo de atividade jurídica. Eu vou dar um outro exemplo também da Defensoria do Estado de Goiás, e que é muito comum em muitos órgãos públicos. Nós temos um assessor voluntário. Então, aquela pessoa que queira desempenhar atividade de forma voluntária, por exemplo, nosso é uma hora por dia, 5 horas por semana. Ele fica lá durante um período, aquele período vai computar como uma atividade jurídica. Por quê? Porque ele vai me ajudar, vai ajudar o outro defensor. Ele é um assessor voluntário que está lá. Normalmente, o pessoal que vem só vem para isso. Acaba virando uma via de mão dupla. Eles nos ajudam e a gente ajuda eles, porque eles realizam atividade jurídica reconhecida por um órgão público formal, tudo bonitinho, com contrato, com obrigações recíprocas, e também eles ajudam a gente, eles computam essa atividade jurídica. Atividade de docência, dar aula, né? Dar aula, professor de faculdade, enfim, aqui o que eu estou fazendo, atividade de docência. Outras atividades a depender do que a banca considerar. Então, eu vou dar um exemplo. Nós recebemos recentemente na Defensoria Pública do Estado de Goiás aqui um aprovado que ele era um consultor jurídico dentro de um escritório de advocacia. Ele não fazia ato judicial, ele não ia lá representar as partes, mas ele trabalhava dentro, internamente no escritório, fazendo pareceres, fazendo manifestações para os advogados, ajudando eles a conduzirem as atividades. Grande dilema para defensorias públicas, porque algumas aceitam. Estágio acadêmico, que é aquele que é realizado durante a faculdade. Aquele que é obrigatório, que você tem que fazer, conta. Conta em alguns estados apenas, não em todos, tá? A maioria dos estados hoje, após as alterações constitucionais que pararam a defensoria pública à magistratura, passaram a exigir os 2 ou os 3 anos após a colação de grau, somente atividade de bacharel em direito. Mas para isso, essas defensorias que assim passaram a exigir, equiparando aí as exigências da magistratura e do Ministério Público, elas fizeram por meio de lei. Se não tem lei, não se pode exigir. E a Lei Orgânica Nacional, Lei 80 de 94, ela permite o cômputo do estágio, 2 anos de estágio de graduação. Então, se você fez um estágio na Defensoria Pública, se você fez um estágio no Ministério Público, se você fez um estágio num órgão público durante a sua graduação, aquilo ali pode ser contado para a sua atividade jurídica, mas atenção, é só em alguns estados, eu vou dar o exemplo de alguns por uma pesquisa que eu fiz aqui. DPU, Defensoria do Acre, que tem aí concurso em andamento, e Defensoria de Pernambuco. DPU, Defensoria do Acre, Defensoria de Pernambuco. Mas isso não é definitivo. Por quê? Porque isso depende muito do que vier nos próximos editais, nos próximos concursos e eventuais alterações legislativas. Atenção, eu vou dar outro exemplo. Goiás exige que seja privativo de bacharel em direito. São Paulo exige que seja privativo de bacharel em direito. Minas, há todo um dilema ali, porque algumas pessoas falam que é legal, mas eles também estão exigindo cargo privativo de bacharel em direito. Então, cuidado, tá? Normalmente se exige só após a colação de grau, mas alguns estados exigem exemplo desses que a gente cita aqui. Pós-graduação, aquela não estágio pós-graduação, mas aquela pós-graduação que você faz, conta como atividade jurídica? Em regra, não. Pós-graduação é título, você vai ser pós-graduado ali, você vai ter uma especialização, você vai ter um mestrado, você vai ter um doutorado, e a depender ali do que prevê na resolução do respectivo concurso, no respectivo
contribuinte federativo vai ser computado com 0,5, 1, 2, 3, 4, 5, cada estado tem a sua regra própria, para fins de classificação final no concurso. Não é eliminatória a fase de títulos, né? Vocês devem se lembrar disso. Classificatório na última fase do concurso, ali vai computar a graduação. Alguns ministérios públicos aceitam, né? Então, por isso que o pessoal confunde muito. MP, alguns não, se não me engano, a maioria deles aceitam. Então, o pessoal confunde pela similaridade. Mel, você quis isso do concurso de defensores muito próximos do concurso do Ministério Público, mas não confundam, tá? Aqui, em regra, para a Defensoria Pública, não encontrei defensoria que aceitasse. Então, eu falo em regra porque pode ter exceção. Alguém pode resolver aceitar, alguém pode alterar alguma legislação. E como não existe uma regra universal para concursos de defensorias públicas, a gente fala o que é regra. Mas pós-graduação não conta como título, conta apenas estágio. E o que eu devo fazer se eu não tenho atividade jurídica, mas eu quero prestar concurso? Gente, não deixe de prestar concurso, estude, pegue firme. São vários fatores que vão influenciar. Concursos, alguns deles demoram anos, então dá o tempo de você adquirir a sua atividade jurídica. Mesmo os concursos mais rápidos, mesmo que você seja aprovado, você não tiver que comprovar isso na inscrição definitiva, que muitos concursos não têm inscrição definitiva, você pode pedir final de fila e às vezes lá um concurso que tenha 2 anos de validade, prorrogar por mais 2, tem 4 anos. Nesse período você tem tempo suficiente. Inclusive nos concursos que exigem atividade jurídica no momento da inscrição definitiva, que é antes da realização da prova oral, ainda pode ser judicializado isso, porque é um requisito para o exercício do cargo. Para o exercício do cargo. Então você pode lá levar para os tribunais superiores, para os tribunais de um modo geral, e tentar questionar isso. Muita gente tem êxito quando se questiona isso, tendo normalmente um mandado de segurança para poder comprovar no momento da posse. Perfeito? É isso, gente. Então, cargos privativos de bacharel em direito, advocacia, alguns lugares o estágio, cargos não privativos de bacharel em direito, mas que exigem uma atividade preponderante no meio jurídico. Ah, atenção, nessa situação do cargo não privativo, que você exerce atividade de privativo de conhecimento jurídico, de conhecimento jurídico, não privativo de bacharel em direito, você precisa buscar uma certidão do seu órgão de RH. Então, a dica que eu dou aqui agora, para a gente já chegar no finalzinho do vídeo, porque eu vivi isso daí, se você vive isso daí também, você ainda não está num cargo de nível superior de bacharel em direito ou não exerce advocacia pública ou privada, você tem que correr atrás, porque pode morrer o seu chefe, pode aposentar, enfim, você perder aí alguém que reconheça esse seu tempo, porque isso não está como requisito prévio do cargo, então isso não está lá no seu assento funcional ainda. Então pede, guarde, e você vai usar isso daí na frente e com certeza a banca vai reconhecer. Encerro por aqui novamente, ó, não deixe de dar o seu like, de se inscrever no nosso canal, tá? Interage com a gente, mande a sua mensagenzinha aqui embaixo, estamos à vontade e muito ansiosos para te responder e atender todas as suas dúvidas, perfeito? Beijo, abraço e até a próxima. Valeu, gente!